Nossa, mas às vezes o cara não. Carrito de cobra agora? Olha, fizeram o carrito de cobra, cara. É mesmo? Opa, deixa eu assistir. Dá pra sair, não? Dá, não. Nossa, os caras fez. SSA, SSA, tenta mano. segurar. Morreu, Jean? Tenta segurar, Não. vou tentar chegar aí. Sumona, consegue sumonar? Vamos morrer. Vamos pegar na Blast, vamos pegar na Blast, quer ver? Vagabundo é foda, moleque. Na moral, brasileiro é um bicho filho da puta. Comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Oi, passa sua PT e venha ser feliz. Tomei uma ué branca. Cara, como é que descobre como é que mata isso, velho? Até os Knight foram embora, já os Knight cansaram de morrer, mas tanto que morreram. Nossa, morreu. Toma HS! Por que aquele cara apanhou ali o Aquiles? Toma HS! Leva 1000 RP! Por que ele tomou? Clipa aí, clipa aí, clipa aí, toma uma. Boys, vamos testar. Leva sumo boy, mas não é esse. Não é o Brick City Walk, não. Esse outro fudido aqui, ó. Como eu morri, cara? O bicho não fez nada comigo. ¿Cuántos bichos hay ahí? Como 30. Ah, eso. Llegó Kiwi, llegó Kiwi, lo sacó de ahí. Dale, dale, dale. ¡Ah! ¡Bulea! ¡No! ¡Wonka, Dios! ¿Será que tengo fusil? ¡Ah, no! ¡Ah, no me dio el tiempo! Sí, se alegró bastante. Ah, esse aqui naquele mesmo lugar não. Ah, interessante, velho. No TP que eu tô, quando a gente entra pra uma pré-sala. Pra pré-sala, e sai aqui. E se eu sair aqui? Tá de sacanagem esse episódio. Eram três irmãos, se eu não me engano. Alguém dos Lions lá, não sei se era o Drone. A Scarlet e o... Ah, o Oberon. Morreu. Triste história de um menino que perdeu a vida. Ai, Shinar, que você consegue fazer piada da tua própria morte. Isso é sensacional, cara. Ai, nossa, tô sem mana. Tô sem mana, tô sem mana. Também, me cura, me cura. Você fica full esquerda, aí só mata duas árvores e fica no boa só. Cuidado, Neme. Nossa, Neme, eu tô sem mana total, eu tô sem mana. Meu Deus, eu vou ficar só patando e te curando.
Meu Deus. Chegou o Kimi. Eu não tenho... Deus, parado. Eu não tenho mana pra me curar. Deus. Eu não tô... Tá muito cansado, velho. Tá. Nossa, mano. Matar os bichos, mano. Mano. Ah, não podia estourar as árvores, entendi. Não podia o quê? Não podia estourar as árvores. Matar uma árvore. Meu Deus! Mesmo máximo do lado esquerdo. Morrer. Podia quebrar as árvores, a gente quebrou as árvores, mano. Não tem nem ring, aqui não tá caindo mais nada, nem ring, nem nada, bicho. Oi! Suba! Oi! Conta aí sua trajetória, pô. Conta sua trajetória, tipo. Notebook ligado, batendo varinha o dia todo. 24 horas por dia, quando não tá tarrando. Pegou? É, fala dele. Bravo demais, mano. Triple Fork, rapaziada! Meu Deus! Uhul! Segura, Nário! LOL, saqué un Impaler, weón. No, ¿qué? Te lo juro, un Impaler of the Gnither. ¿A quién? Al Mazoran. Você? A pegar uns knightzinho relaxado. Aí tá certo pra ir, velho. Eita porra! Zawan Helmet, cara, cê é louco! Eita porra! É Zawan Helmet, bitch! Mano, vá! Cara, eu acho que são mais de 5 anos que eu criei uma conta chamada Diego Bruno. E até hoje ela existe. Fogo bom!
Tropei, fuck it!